dia, meninas. Opa, não é mais menina. Bom dia, galera. Tudo bem? Hoje é sábado, não sei a data. Deixa eu ver, peraí. Dia 6, dia 7, dia 8. Hoje é sábado, dia 9 de novembro. Estou em casa, nem lavei o rosto, nem arrumei o cabelo. Ainda vocês podem ver, mas já estou começando esse vlog. Porque eu vou dar uma arrumada aqui em casa. Eu convidei algumas amigas minhas pra vir aqui hoje. E aí, eu vou dar uma arrumada aqui em casa, lavar algumas roupas que tem pra lavar. E vou hidratar o meu cabelo enquanto eu faço isso, né? Porque a gente faz 1 milhão de coisas tudo junto. E eu vou passar óleo de coco no meu cabelo, deixar hidratando enquanto eu limpo a casa. Mas antes de deixar o óleo de coco, antes de colocar o óleo, passar o óleo de coco, eu vou colocar minhas roupas para bater. E aí eu coloco o óleo de coco e venho arrumando a casa. A casa não está bagunçada, nada. Ela só está aqui nos Estados Unidos, as casas pegam muito pó. Então ela tá bem empoeirada. Então eu quero tirar o pó porque isso me incomoda. Pó me incomoda demais. Então eu vou fazer isso. Tô com essa carinha inchada. Tô. Hoje era meu dia, eu acordei até mais tarde. Eu falei, eu vou acordar 10 horas. Pois eu acordei às 7 e pouco e fiquei na cama até às 10h20. Então eu me dei esse lazer de ficar na cama. Mas é isso. Já falei muito, vamos para a façanha, porque eu estou enrolando. Thank you.
Vou lavar a louça. Não tem detergente, só tem um pouquinho. Acho que vou tentar lavar as coisas menores e deixar as panelas pra depois. Eu não tenho detergente nem aqui em cima nem embaixo, então eu vou ter que fazer um milagre aqui. E é isso. Mas a casa já tá quase toda limpa. Só falta aqui agora lavar a cozinha. Lavar a cozinha não, lavar a louça e passar o pano no chão. Porque o quarto de visita, o banheiro de visita tá limpo. As roupas, só falta mais uma só pra mim lavar, o resto tá secando. E é isso, rapidinho. Isso é um e pouco agora. Eu passando pano no chão, mas tá tudo limpo já. Os quartos, a sala, a cozinha, o chão. Só tá batendo. Tem a roupa de trabalho do Rafa batendo. E tem algumas roupas secando, mas tá tudo limpinho. Agora eu vou lavar meu cabelo e hidratar. Porque eu estou fazendo outra surpresa pra vocês, que vai sair também essa semana. Então, é isso. Bom dia, galera. Hoje é quinta-feira. Estou dando continuação do vlog. Essa semana foi bem pesada. Estou trabalhando bastante. Mas vou mostrar um pouquinho do meu dia hoje de trabalho pra vocês. Galera, hoje é quinta noite ainda. Cheguei do trabalho, não estava muito bem.
Fui fazer minha sobrancelha com a Carlânia. Aí vim pra casa. Não estava me sentindo bem. Tomei um banho, olhei meu cabelo e estou no sofá. E eu tô editando o vídeo agora pra me postar amanhã. Porque eu comecei a gravar o vlog no sábado. E eu simplesmente esqueci de gravar o resto dos dias. E aí hoje, quando eu fui mexendo no meu celular pra me postar amanhã, eu falei, nossa, eu esqueci de terminar e continuar, dar continuação no vlog. Mas enfim, eu espero que vocês tenham gostado de ter passado esse sábado aí de limpeza. Mais o meu trabalho, mais um dia de trabalho comigo. Até a próxima, um grande beijo. Deixa o seu like. Tchau!